Feira, dia 30, a vacinação contra a Covid-19 em Ouro Fino chega a uma nova faixa etária, com a imunização da população em geral, com 51 anos ou mais, como explica a diretora Sheila Faria. Nessa quarta-feira, 30 de junho, pessoas de 51 anos ou mais podem receber a vacina contra a Covid no prédio dos Capuchinhos, da 1 às 5 da tarde, ou nos postos de saúde, da 1 às 4 da tarde. Reforçando, o imunizante está disponível nos postos de saúde da 1 às 4 da tarde na sala de vacinação dos Capuchinhos, onde o horário se estende até às 5 horas da tarde. Para ser vacinado, é necessária apresentação de documento oficial com foto e comprovante de endereço. E a vacinação contra a gripe continua em Ouro Fino. Podem receber os imunizantes pessoas portadoras de comorbidades. As vacinas estão disponíveis na policlínica e nos postos de saúde das 8 da manhã ao meio-dia. Também acontece em Ouro Fino a vacinação contra meningite meningocócica. Podem receber o imunizante adolescentes nascidos de 3 de janeiro de 2007 a 31 de dezembro de 2010. A vacinação contra meningite acontece nos Capuchinhos das 8 da manhã ao meio-dia.